centenário do ilustre brasileiro Alberto Santos Dumont. A história é testemunha do inquestionável legado deixado por Santos Dumont para a humanidade, em especial para a aviação, bem como a história nos revela que desde o início dos tempos, o homem sempre... Sua profissão, militares das Forças Armadas, nacionais e estrangeiras, que tenham tornado credores de homenagens especiais da Força Aérea Brasileira, e aos cidadãos brasileiros e estrangeiros que tenham prestado notáveis serviços de honra.